E olha essa história. Em Rondônia, um casal que se conheceu pelas redes sociais venceu a distância de mais de 3 mil quilômetros e oficializou a união num casamento comunitário em São Miguel do Guaporé. Repórter Adriel Diniz acompanhou e conta como foi. Mesmo para quem já tem anos de vida em comum, a celebração de um casamento é sempre algo muito especial, que fica guardado na memória das pessoas. Então, já é 19 anos, né? Agora que nós resolvemos casar, temos duas filhas, Luana e Letícia. Aí nós dois juntos, sentando, conversando, tomamos essa decisão, que é há 19 anos juntos, já tenho a certeza que quer permanecer junto, né? O serviço do casamento comunitário no Poder Judiciário de Rondônia é levado a todo o Estado, por meio do Núcleo Permanente de Métodos Consensuais de Soluções de Conflitos, o NUPEMEC. Esse ano, já foram 7 comunidades atendidas e mais de 260 casais receberam, totalmente de graça, a certidão de casamento. Você está casado na igreja há 28 anos. Nós se conhecemos e casamos. No casamento comunitário, tem espaço para casais que já têm anos de vida em comum, mas também para quem está se conhecendo agora e até utilizou as novas tecnologias para fortalecer os laços e encontrar o verdadeiro amor. É o caso da Maria, que conheceu o seu noivo pelo TikTok. Ele passava os meus vídeos, aí ele gostou, né? Continuou assistindo os meus vídeos. Aí um dia ele falou que estava passando, ele falava que o Senhor falou pela Isa e a tua esposa. Aí a gente começou a conversar e até hoje, né, a gente pedindo a Deus para realizar esse sonho e hoje nós conseguimos. Um final de semana diferente para cerca de 30 casais que oficializaram a união aqui em mais uma edição do Casamento Comunitário da Justiça de Rondônia. O carinho e o cuidado em cada detalhe faz um momento ainda mais especial para as famílias. Desta vez, a celebração foi nas comarcas de São Miguel do Guaporé, que atendeu também as comunidades vizinhas como o município de Seringueiras e em Nova Brasilândia do Oeste. Trazer esse momento para eles, viabilizar um acesso, facilitar esse acesso, realmente é um marco muito importante para garantir esses direitos, para a formalizar esses vínculos que são muito simbólicos, importantes para a formação das famílias, que é realmente algo a ser protegido e garantido pela nossa Constituição e pelo nosso Poder Judiciário também. Estar assim, mais perto das pessoas, é sempre bom para as próprias pessoas atendidas, mas principalmente para a Justiça, que mostra o seu lado humano e de parceria que exerce com a comunidade. Foi lindo ver casais que já estavam há 20 anos, 15 anos juntos, e hoje consegui receber a sua certidão de casamento. Isso é um trabalho maravilhoso que o Judiciário faz. Esse esforço do Judiciário é parte de uma missão, a de levar o efetivo acesso a todos e todas. E nós estamos muito felizes saindo daqui realizados. Está de parabéns o Poder Judiciário de Rondônia, está de parabéns todos que participaram desta realização, deste momento histórico para a comunidade,